Fala galera, começando o programa lembrando que temos uma campanha de financiamento coletivo no Apoia-se. Acesse apoia.se/dentrodaminhacabeça, sem cedilha. Ou através do nosso site dentrodaminhacabeça.com.br, que tem todas as informações disponíveis para vocês conhecerem nossas metas e ajudarem a gente a produzir conteúdo extra por aqui. Imagina que legal ter mais de um programa na semana. E outra coisa, antes do programa começar, quero só lembrar a todos da tragédia que tá rolando no Rio Grande do Sul por dois motivos. O primeiro é mandar meu abraço e meu carinho a todos os nossos ouvintes que foram direta ou indiretamente afetados pelo desastre. A quem tem família, amigos, animais de estimação ou mesmo bens materiais como as próprias casas em risco ou perdidos, deixo aqui meus sentimentos e desejo toda a força. O segundo motivo é para lembrar você de colaborar com o que puder, seja através de dinheiro ou da doação de alimentos não perecíveis, água mineral, roupas, cobertores, toalhas, enfim, tudo. Existem pessoas que perderam absolutamente tudo e podem contar com a sua ajuda para se reerguerem. Mesmo que pareça pouco o tanto que você pode ajudar, ajude. Lembra que muita gente ajudando, cada um com um pouquinho já faz uma diferença enorme. Lembrem-se também de conferir e colaborar com campanhas solidárias confiáveis. Então, deem preferência a órgãos oficiais ou pessoalmente conhecidos por vocês. Já tem algumas na descrição desse episódio para te ajudar a encontrar um destino para sua colaboração. A plataforma que utilizamos, que eu já citei, o Apoia-se, está com várias campanhas interessantes que foram revisadas e tiveram autenticidade e destinação dos recursos confirmadas pela equipe de compliance da plataforma. Campanhas do tipo ações coletivas, como as do MST, a Cozinha Solidária do MTST ou do próprio APAMA, que ajuda animais resgatados, e campanhas do tipo recomeços, cadastradas pelas famílias que perderam tudo e precisam de ajuda para se reerguerem. Acesse descubra.apoia.se/redes-solidárias e ajude o povo do Rio Grande do Sul a se restabelecer da forma que melhor conseguir. Lembrando, todo apoio importa, independente do montante. Não existe apoio pequeno demais. Tamo junto, galera do Rio Grande do Sul. A gente vai fazendo a nossa parte, o que a gente puder, e ficamos na torcida por aqui para que tudo isso fique para trás o mais rápido possível. Eu sou o caçulinha da minha família, na minha geração. Eu fui criado brincando junto do meu irmão Bruno, que é de 88, e do meu primo Felipe, que é de 85. Eu nasci em 1990. Hoje a diferença de idade já parece muito pequena. Quando você tá crescendo, 2 anos são muita coisa e 5 então, imagina. Quando estreou Os Cavaleiros do Zodíaco na TV Manchete, a gente se amarrou. E aí, como toda criança, a gente brincava que era os cavaleiros. Eles mais velhos escolheram 2 cavaleiros de bronze cada um para serem em nossas brincadeiras. E eu, por ser o mais novo, era um só. O meu primo decidiu que seria o Ikki e o Hyoga, os cavaleiros mais adultos e sombrios. Meu irmão seria Seiya e Shiryu, os cavaleiros mais heróicos. E para mim, sobrou o Bushun, o cavaleiro de Andrômeda. Eu era muito novo, tinha meus 4 anos de idade. Ainda não sabia o que implicaria ter o Shun como meu cavaleiro do Zodíaco favorito. Basicamente, até onde a gente tinha visto no desenho, o papel do Shun era chorar e pedir ajuda do seu irmão mais velho. E dentre os seus momentos mais gloriosos, não estava especificamente lutar, mas sim, na casa de Libra, ao escolher se deitar ao lado do corpo congelado do Hyoga, abraçando ele, maximizando o seu cosmos, para esquentá-lo com o calor do seu corpo e sua energia. E foi sem maldade e repleto de inocência que eu me choquei quando, ao longo dos anos, na escola, percebi que ninguém gostava do Shun. Todo mundo gostava de todos os outros cavaleiros, mas do Shun, ninguém queria brincar de ser o Shun. A armadura de Andrômeda parecia ser um problema para os meus colegas de sala. Ela era cor-de-rosa. Eu sempre achei ela a mais bonita de todos os cavaleiros de bronze. O capacete arredondado, parecendo o cu do Magneto, com seus chifres prateados na frente, aquelas largas ombreiras que cobriam a parte superior dos braços inteira, combinando com sua calça e seus cabelos verdes. E aquelas correntes, muito forte. Mas a verdade é que pouca gente se permitia ver além do rosa. Além do figurino, o Shun também cometia outro crime. Ele era sensível. Não era bruto, era educado. Não era destemido, era vulnerável. Não era frio, era frágil. E aí na escola, ouvi pela primeira vez: como é que você gosta do Shun? Ele é gay. Olhando pra trás, acho que gostar do Shun foi a primeira coisa na minha vida que me fez perceber que eu não me encaixava exatamente na expectativa da masculinidade. Eu gostava de verdade do Shun. Não só porque eu fui obrigado a ser ele nas brincadeiras, mas porque eu era uma criança inocente, que se permitia brincar de casinha com a minha prima. Eu me permitia absorvê-lo, sabe? E quando eu fui crescendo, eu percebi que eu gostava de outras coisas que parecia que eu não deveria gostar. Ora, quando eu conheci Sailor Moon e Sakura Card Captor, eu amei de cara, de primeira. Me conectei imediatamente. Quem me conhece há algum tempo sabe o quanto eu amo essas obras. A ponto de me vestir de Sailor Moon e tudo mais. Bom demais ser esse sereno princeso da lua.
E mesmo com tudo isso, não quer dizer, infelizmente, que eu deixei de alimentar meus próprios preconceitos. É louco, né? Mesmo gostando de coisas que eram conhecidas como coisas de menina, eu também cultivei meus próprios sentimentos e conceitos homofóbicos ao longo dos anos. A gente vive essa tentativa de tentar se encaixar num grupo ao qual pertence, ou deveria pertencer. Eu sempre gostei de jogar futebol e videogame, mexer com computador, fazer coisas de menino. Ao mesmo tempo, no fim da adolescência e no início da minha faculdade, eu comecei a assistir Glee e me apaixonei. Meus amigos diziam que era coisa de viado. E daí? Você já assistiu ao mashup de Rumor Has It e Someone Like You? Porra, pedrada. A Santana cantava pra caralho. Hip Naya Rivera pra sempre, não tem jeito não. Com o tempo a gente percebe que essas caixinhas em que tentam encaixar a gente são uma tremenda bobagem. Uma mentira que contam tanto pra gente que a gente acaba acreditando. Que existem coisas de menino e coisas de menina. Que existe um papel do homem e um papel da mulher. Que existe uma normatividade ao qual você deve pertencer e seguir à risca e que andar fora dela é de algum jeito errado. Um pecado? E é sobre isso que eu quero falar hoje. Eu tenho pra mim que nosso coração é um caleidoscópio. E a gente é ensinado a evitar algumas cores dele. A sufocá-las. A não nos permitir vivê-las. Tudo isso pra fingir pro mundo que pertencemos a um grupo que a gente nem quer pertencer direito. Nesse grande teatro da vida que nos ensina, além do que devemos, talvez principalmente o que não devemos gostar. Mas é como diz a canção, né? Não sei por que não posso ser sincera se nos meus sonhos eu te confesso. Os pensamentos que tenho em mente, curto-circuito me causarão. É graças aos curto-circuito que ao longo do tempo eu pude refletir e me esforço para derrubar um a um daqueles conceitos homofóbicos que vêm desse lugar de tentar pertencer. Hoje eu quero falar sobre como eu gosto de coisas que deveriam ser de menina, mas de alguma forma são perfeitamente feitas pra mim. Isso não me faz pior de forma alguma. Afinal, a foto principal do meu antigo perfil do Tinder me retratava completamente vestido de Sailor Moon. E foi com esse perfil, com essa foto, que eu conheci e conquistei minha namorada, com quem tô junto há 3 anos e meio. Gostar de coisas de menina me fez encontrar o amor também, olha que massa. Como que pode isso ser errado? Bem, seja bem-vindo. Eu sou o Príncipe Vidani e você está dentro da minha cabeça. Toda segunda-feira eu pretendo pegar na sua mão pra mostrar um pouquinho de como é viver aqui dentro. E hoje, dentro da minha cabeça, recebo meu amigo Pepas. É o Pepe. Odeio diretamente lá do Vortex Podcast aqui com a gente. Odeio. Sem a patroa pra vigiar. Ah, hoje não tem Joel nem patroa. Hoje é sem filtro. Hoje é. Inclusive, Odeio, você é uma pessoa que, cara, eu tava até falei disso no Instagram. Quando eu comecei dentro da minha cabeça e tal, a gente já era amigo, né? E aí, eu fui pensando, falei, caralho, cara, eu quero gravar com o Odeio, com a Kat, sobre coisas que eles geralmente não falam. Aí com ela eu gravei sobre usar óculos, porque eu acho que é uma pauta que ela não acostuma. Costuma falar. E eu fiquei pensando, falei, caralho, o que eu vou falar com o Odeio, mano? Porque o Odeio, ele é um... Dodói, né? Tem esse detalhe também. É, eu não escondo muito, não, da minha vida, não. A pauta que eu gravei com o Didi, eu pensei em gravar com você antes de gravar com ele também. Porque você também, como a gente, como o Mico Didi Braguinha, gosta de rir de bobagem de uma maneira inacreditável, que é a forma certa de rir das coisas, né, pô? É, cara, tudo que você ri, você tem que rir intensamente, pô. Você tem que buscar aquele riso. Exatamente. Ontem a gente tava no Telegram e eu tenho um vídeo do YouTube que eu amo, que é o David Guetta Ends Racism, né? Um vídeo que o David Guetta tá fazendo ali na época da morte do George Floyd e tal, e, pô, ele faz um discurso mais bonito no vídeo real, né? Sim. Mas nesse corte que pegaram, ele manda, tipo, shout out to George Floyd and his family, e de repente começa a tocar biridididadiridouro, biridadiridouro. É, caraca, isso é essa bobajada é muito poderosa. É assim, bom assim, né? É trágico. É trágico pra caralho a brincadeira e tal. É. Mas isso posto, pô, que vídeo bom. Porque ele quebra, ele começa serião, né? É. Só que ele quebra tanta expectativa da gente que é impossível não rir. É que é muita, é que é piada, na real, não tem nada a ver com o George Floyd, né? Piada é tipo, ó, o DJ aí botando... Depois um secado sério. Não, primeiro que é tipo, o cara tá no... É um... Né? O cara é DJ. Lá tá uma música mega animada. E aí ele vai, né, com um discurso todo, caraca, vamos lá, galera, juntar as mãos, sem mais brigas e tal. E tá o pau comendo lá. Tum, tum, tum.
É muito bom, porque o cara encaixou, o cara que fez a edição, né? Ele encaixou certinho o timing da música, né, cara? É foda. Foi, cara. Quando tu me mostrou esse vídeo, eu jurava que era a música mesmo que tava tocando. Eu também fiquei até triste quando descobri que era mentira, cara. Eu falei, caralho, esse momento seria perfeito, pô. Nossa. No fim das contas, não vai ser pauta de bobagem que nós vamos falar, não vai ser isso. O Dei ainda não sabe também que nós vamos falar. Nunca. Você, não, cara, vocês dois, é uma mania foda de não me avisar de porra nenhuma. E aí, se eu não tiver o que falar do assunto, vocês se fuderam, vocês sabem, né? Não, mas aqui você vai ter, porque é a sua cara que nós vamos falar, Rodrigo. Inclusive, essa pauta foi ideia da minha grande amiga, que é ouvinte também do Vortex, é fanzaça de vocês, que é a Aninha Grossi, lá de Goiânia, amiga minha. Olha aí. A Aninha fez programa de rádio comigo lá em 2006, Rodrigo, 2007. Caramba! É, a gente era da Rádio Blast. Ah, rádio, eu escutava a Rádio Blast, tá? Tá vendo, rapaz? Era isso. Quando eu digo que eu sou fã do Vidani, não é de hoje. É desde John V. Jones. E o show da virada. É, olha aí. Meu programinha de rádio, saudades. Muito bom, muito bom. Cara, basicamente o que nós vamos falar aqui, Odeio, porque eu e você temos isso em comum, que é nós somos meninos que gostamos de coisas que são tipicamente de meninas também. E isso me levou a pensar da gente falar da nossa própria visão de masculinidade enquanto expectativa de gênero, né? Olha que papo assunto, sério. Legal, mas é legal. Parece que é sério, mas quer dizer, é sério pra caralho, mas parece que é, tipo, complexo, mas não é, no fim é... Não é. É simples pra caramba. Inclusive, queria dizer que tá aqui, não é um estereótipo, porque esse programa é o 24. E apesar de eu ser um grande fã de Jogo do Bicho, não foi pensado isso, porque a gente tá no mês do orgulho também, LGBT, né? E eu não acho legal nem a gente, eu sendo hétero, me apropriar de uma pauta que não é minha, assim, acho que é uma parada que não acho legal. Claro. Mas a gente tem um lado no estudo, né? Nessa estereotipação e nessa expectativa de gênero. A gente cresce ouvindo o que é coisa de menino e o que é coisa de menina. E, e a gente, sim, querendo ou não, em algum momento na nossa vida, cara, a gente acredita nisso, realmente. Que tem coisas que são pra gente, coisas que não, né? Com certeza. Não, principalmente quando você tá ali naquele período de escola. Uhum. Cara, a escola, ela é uma mini sociedade, né? Então, geralmente, as pessoas trazem a bagagem que elas aprendem em casa e aí elas usam isso pra meio que definir ali uma ordem social das coisas. Total. E, tipo, no meu tempo, né? Principalmente no meu recorte ali, de ser um cara de família católica, no interior do Ceará. Quixeramobim. Havia muito uma pressão pra você ser um homem masculino, entre aspas, né? Eu acho que isso impactou, sei lá, até boa parte da minha adolescência pra fase da... Até de ser jovem adulto ali. No começo da faculdade eu ainda tinha muita... Você fazia as coisas escondido, Odeio? Nossa, muita coisa escondido. Uma coisa que eu sou muito fã até hoje é Rebeldes, né? Olha aí! gostei muito. Eu era muito fã tanto da novela quanto da banda. Canta um trechinho de alguma música pra mim, Odeio, por favor. Entras me mente de agada onde tu estás. Que delícia! É porque, veja bem, eu escutava não só as versões em português, como a versão em espanhol também. Você assistiu a versão de Rebelde brasileira do Arthur Aguiar ou não? Isso é demais pra vocês. Não, pior que não. É porque quando lançou essa daí, acho que eu já era adultinho, né? Ah, e outra também é foda, porque quando você é fã da primeira versão, vem o remake, mesmo que seja do seu país e tal. Pois é. Cria um preconceito de, pô, eu sou roots, eu sou rebelde de verdade. É, pois é, dá uma travada assim, você fica, mas eu já tenho um original que é tão perfeito, por que que eu vou estragar com a experiência piorada? Que eu nem sei, né? Na real, nem sei se era boa ou ruim. Nem sabemos, exato. E, inclusive, eu era Lupita, né? Porque a gente, cada um escolhe. É que nem Power Ranger. Você vai brincar de Power Ranger? Cara... Na abertura desse programa, eu vou te mandar pra ouvir depois. Eu falo isso sobre o Shun, cara. Porque o meu cavaleiro é o Shun, né? Ah, cara, o Shun é muito legal. Eu acho ele o melhor cavaleiro, assim. Depois de ter visto tudo, depois de ter visto Hades e tal, e a crescente de poder dele. Uhum. Eu falei, caralho, eu jamais adivinharia, né, cara? Que aquele personagem tão sensível, tão frágil, vulnerável, né? Ia se tornar poderoso como é. Exatamente. E eu acho que tem muito disso, cara. O Shun, ele representa muito isso pra mim. Tipo, eu lembro que foi a primeira... Hoje eu olho pra trás e consigo enxergar isso, né? Mas na época eu nem enxergava dessa forma de... Uhum. Cara, acho que foi meu primeiro contato com essa expectativa de masculinidade que eu não atendi. Uhum. De olhar e falar, pô, o seu cavaleiro de bronze favorito é o rosa? É o viado? O rosa gay? Meu Deus. Porque o Shun, cara, é isso, gente. Pra galera que cresceu nos anos 90, o Shun é o gay. O gay dos desenhos é o Shun. Não tem jeito. É a gay padrão dos desenhos é o Shun, pô. Não tem jeito. E aí, assim, digo no julgamento popular e tal, né? Nem, obviamente que é um preconceito do caralho, é muito escroto. Sim.
Sim, é, isso, não é, isso nem é debatido, tipo, é. Não tem nada de romance debatido. Nada. Em Cavaleiro do Zodíaco. Então, eles, tipo, são crianças de 12 anos, acho que é, quando começa a série, é, pô. É, tipo... Apesar de crianças que caem na porrada. Órfão caindo na porrada é bom demais, tá maluco? No desenho, né? É todo o tema de Cavaleiro do Zodíaco, é órfão caindo na porrada. É isso aí. Não, e o pior, né? Em Nome dos Signos, meu Deus. É. É, cara, porra, o horror do Jovem Nerd, você tava louco. Mas é muito louco, cara, porque eu acho que o design da armadura do Shun mesmo, assim, da primeira armadura, que tem aquele capacete... É irada. Arredondado, é o mais legal, mano. É isso é. A armadura mais maneira, pô. Tá, e a corrente... Não tem como contestar. Tem corrente, tem a única que tem armas, né, assim. É. Além do escudo lá do... Aqui não é uma arma, né? O escudo é proteção. Aqui não é uma arma, né? E é um escudo mó paia também, né? Mas é inquebrável. Ele quebra só todas as vezes, mas ele é inquebrável. O Shun, cara, tem esse detalhe, né, mano? De a galera não conseguir enxergar através do rosa. A galera não consegue passar disso. Sim. Vê que é rosa e fala, gay! E é isso. Para aí. Não, tô fora. E esse é o lance, cara. A gente vai crescendo e aí a gente vai tendo mais contato com isso. Pô, hoje você é um grande fã de dorama. Sim. Que é, além de ser uma parada de menina, é uma parada de velha, né? Que você gosta. É, que é, né? Senhora. Exatamente. Cara, e vou te dizer que é o público mais apaixonado que tem. É muito legal. É, são as noveleiras de agora, né, cara? As novelas migraram pros doramas e... Cara, é muito legal. Não que deixaram de ver novela, mas... Não. A novela é um episódio por dia, só que ela vê durante 4 meses. O dorama é ali o... Exatamente. O job do fim de semana. Pô, vou viciar em Rainha das Lágrimas, foda-se, agora. Cara, o dorama eu acho que é o único conteúdo que as idosas não conseguem acompanhar a tempo de lançar um novo, entendeu? Sempre são vencidas pelo... É verdade. Pelo volume de criação. Mas ainda falando lá do, né, dessa questão de rebeldes e tal, tinha muito de eu escutar escondido, de a gente, eu e a minha irmã, né, que tem uma irmã, é, a gente tinha o álbum de figurinha, olha que roots. E aí eu tinha vergonha de dizer pros meus amigos que era meu também, entendeu? Entendi. Então eu ia na banca de revista comprar figurinha, mas dizia, não, pra minha irmã, ó, louco, ó, louco, ó, louco. Que besteira do caralho, né? Muito. Mas é isso, né? É influência, né? Principalmente a nossa geração. Eu acho que isso é, aparentemente tá evoluindo, mas eu digo que na nossa geração ainda era muito forte essa pressão pra você ser um homem masculino e qual... Masculino? Nossa! Masculino. Masculino. Mas você vê, cara, como é... Existe uma hipocrisia nisso, né? Porque a gente tava escondendo parte da nossa personalidade que a gente gostava. Exatamente. Pra pertencer a um grupo que a gente nem tinha pensado direito se a gente queria pertencer ou não. Né? Ao mesmo tempo, a gente também reproduziu, tenho certeza que você também, cara, muita toxicidade também, muita... Com certeza. Homofobia, muita coisa de identidade, de, pô, esse aí é o viadinho da sala e não sei o que. Cara, eu olho pra minha adolescência e vejo vários casos que, no mínimo, eu fiquei quieto vendo alguém ser zoado e não falei nada. Isso foi o mínimo que eu fiz, né? Quando eu não zoei junto. Sim. Então, cara, é foda. É muito poderoso isso, mano. Não, isso cria uma raiz tão forte na gente que eu acho que, assim, até hoje em dia, você, alguns pensamentos que você tem, algumas falas que você tem são problemáticas, né, nesse sentido. Muito. E quando você fala e olha pra trás, você fica, caraca, por que eu falei esse absurdo aqui, né? É, enraizou mesmo, né, em você. Você ficou com aquilo dentro. É muito difícil, assim, você desconstruir isso, né, essa palavra. É isso mesmo. Apesar de ser um chavão clichê, né, é bem isso, é uma desconstrução mesmo, porque em algum lugar isso tá fundamentalmente inscrito em você, né, e você vai tirando aos poucos. Eu não acredito que a gente consegue fazer uma transformação completa do dia pra noite. E algumas coisas é errando que se aprende. Uhum. Óbvio que a gente pode errar só no nosso consciente, não externar nada e aprender que... Sim. Pô, peraí, esse pensamento é zoado, deixa eu me corrigir antes de qualquer coisa. Mas é foda, porque a gente tem que ter, querendo ou não, essa compreensão de que nossa criação, nosso ambiente que a gente viveu e tudo, reprimiu isso na gente. Uhum. Não permitiu que a gente... E aí, quando eu digo que não permitiu, é toda a estrutura do sistema que dizia que a gente tinha que jogar videogame, jogar bola, e as meninas tinham outras brincadeiras. Jogava, sei lá, queimada, vôlei, e aí a gente tava jogando futebol, na educação física. É, e você percebe que é uma questão que vai avançando em costumes que deveriam ser nem debatíveis, assim, sabe? Por exemplo, hoje em dia, eu sou uma pessoa que... Me cuido, por exemplo, de fazer skincare. Cara, até muito recentemente isso era coisa, né? Mais uma vez de viado, gay, homo... É, exato. Que é uma besteira, cara. Uns creminhos e é bom pra caralho.
O Zico teve que segurar um sabonete e mandar a galera lavar o pau, mano. De tanto que... Caraca, é. Higiene é um traço feminino. É uma loucura esse cara. Mas assim, é uma doideira. Esse lance todo, cara, eu acho que é foda. Porque pra vender produto de higiene masculina, fizeram shampoo em garrafa de cerveja, odeio. Sabão uísque, né? Olha que fragilidade, cara. A masculinidade é um conceito tão frágil, tão vergonhoso, cara. É brega. Cara. Mano, sabão... Cheiro de granada, cheiro de guerra. É isso que é o sabão do homem. É tipo, o cheiro de mulher é sempre tipo, cara, é um cheiro frutado, né? Rosa, é flor, não sei o quê. E tem uma variedade incrível, né? Isso. Enquanto o homem tem que ser aquele, é menta... Sabor violência. Sabor menta, violência e... É muito brega, mano. Rock and roll. Sabor Cristiano Ronaldo. É, sabor... Shampoo sabor Cristiano Ronaldo. E vou dizer, é gostoso o shampoo do Cristiano Ronaldo. Eu compro por causa dele, mano, também. Porque é bom tomar banho olhando pra cara dele. É, foda, né? Cara, é foda. Eu percebi isso, cara, que eu não descolori o cabelo. Uh-huh. Na Copa de 2022 e tal, que eu fiquei platinado. Que eu falei, mano, o meu shampoo de homem aqui, essa merdinha, não vai dar conta. Meu cabelo tá cagado, cara. Porque tava todo cheio de produto, né? Uh-huh. E aí eu comecei a investir de grana pra... É muito bom. Cara, eu nunca mais voltei, Ode. Porque é tão gostoso você tomar um banho gostoso. Nossa. Passando os produtinhos bons e tal. Isso é foda, cara. E aí, não tem volta, mano. É um negócio que, cara, além dessa questão de estética, é um autocuidado, é um carinho que você tá fazendo em você mesmo, né? Total. Mas, inclusive, nesse sentido aí de... do né, dos produtos pra homens serem, ter essa sinalização aí mais máscula, entre aspas, vem um dos meus... uma das minhas categorias de humor favoritas, que é o medo do homem hétero de ser acidentalmente homossexual. É. Pois é. É muito medo. É o lance quando você pergunta se um cara é bonito, ele fala, não, o cara é boa pinta, o cara é, porra. É, cara, presença. Dá várias voltas, presença, exato, várias voltas. E não consegue admitir que, pô, o cara é bonito, pô, tá bom, tá tudo bem, cara. Você não precisa se sentir atraído por ele pra entender que ele... E geralmente quando você fala que o cara é bonito, é porque o cara segue um padrão estético, só isso, cara. Não é porque você tá atraído por ele, que você... Só isso, né? Você não quer beijar a boca dele. Às vezes quer, mas isso não quer dizer nada também, né? Às vezes dá uma vontadezinha e tá tudo bem também. Mas, cara, esse lance todo, né, da gente gostar de dorama, agora que eu entrei pra esse clube também, de divas pop, né, cara, da gente consumir, pô... Muito bom. Sua relação com o Taylor Swift, eu tenho isso com a Lady Gaga também há muito tempo, de ser minha diva. Aham. Uh-huh. Mais recentemente agora com o Chappell Roan, meu Deus, sou viciado nessa mulher. Olha aí. Ah, tu sabe que a Kat e a Debrinha estão me ensinando a ser uma mulher gay, né? Então, elas me ensinam dessa forma, elas vão me colocando dentro do gay Twitter e aí eu vou aprendendo pouco a pouco os termos. Fubanga, aprendi o que é fubanga. Fubanga é top, pô. Cara, e isso é foda. Eu tive muito isso, cara, na adolescência, de ter essa vergonha de querer admitir que eu gostava com anime de menina. Com Sailor Moon e com Sakura. Nesse pode, né, cara? É muito louco isso, porque já é a mídia que você consome. Cara. E aí você fica com vergonha. É. E eu queria, na escola, cara, eu lembro que eu queria falar sobre Sailor Moon e Sakura com a galera, que eu achava irado, cara, irado, achava foda. E eu não tinha com quem falar, porque eu falava, mano, se eu falar, vão me chamar de viado. E eu não vou falar. Exatamente. E aí, pronto. Então, e aí, mano, ficava nessa. Eu lembro que quando eu comecei a ver Glee, acho que foi a primeira coisa que eu, sei lá, já tinha Twitter na época, eu ficava tweetando sobre, falando, caralho, o Glee é bom pra cacete, porra. E porque no Twitter... Era, meu Deus. Essa personalidade de ser meio maluco do caralho, eu já tava totalmente pica-pau maluco das ideias na internet, né? Então, com Glee eu não tive essa vergonha, mas, tipo, no meu círculo pessoal e tal, eu não falava muito sobre Glee, assim. Falava sobre com algumas pessoas e tal. E às vezes eu falava, não, porra, eu gosto das músicas. As músicas são foda. E é nada, pô. Eu gosto da novelinha, porra. Eu gosto dos romancezinhos. É, cara, romance. Romance adolescente. Eu gostou do Neymar. É, os adolescentes de 45 anos que estão na escola, no Glee, os atores tudo velho. Interpretando moleque de 15. Pô, isso é foda, pô. É o Chaves da música. Os idosos, criança. É legal. É foda pra caralho, pô. 4 metros, mas tem 13 anos. É, e é foda. As músicas são foda também, mas, porra, tá tudo bem. Assim, mesmo se a música fosse meio merda, eu ia curtir ali, porra, aquele momento, aquele romancezinho. Total. É emocionante pra caralho, não tem o que dizer. Lança um filme novo ali da iCarly com a Brooke Shields no Netflix, a mãe da noiva. Porra, vou assistir essa comédia romântica boba aqui. Porque é bom, porra. Legalmente Loira, número 30. Pô, assisti eu lembro que tinha uns filmes de Sessão da Tarde, barra Cinema em Casa, que era um filme claramente de menina, e que eu amo de paixão, mano. Tipo Operação Cupido. Manja?
duas Lindsay Lohan no acampamento trocando de papel. É o... Ah, caraca, isso é irado. Foda. Que elas são gêmeas, né? Gêmeas, elas trocam de lugar, assim, uma mora com o pai, a outra mora com a mãe, elas foram separadas. É uma história sem pé em cabeça, né? Duas gêmeas separadas do nascimento. Não, total. Mas divertidíssima. É, foda. Maravilhoso. Filme incrível, cara. E, mano, eu lembro que eu tinha vergonha de assistir, cara. Eu, sei lá, se entrava meu irmão no quarto, eu mudava de canal, mano. Caralho, cara, que loucura. Que louco, né, cara? Maluquice. E, pô, meu irmão nem ia me zoar se ele me visse assistindo hoje olhando pra trás, tá ligado? Ele ia achar de boa. Pois é, é só porque você já tem isso em você. Às vezes você é a pessoa que tá fazendo a maldade. É, você acha que é errado. É duro admitir, mas, tipo, às vezes você é a pessoa que tem um pensamento ruim sobre isso. É, porque você acha que é errado. Você tá sempre achando que, pô, eu não deveria estar fazendo isso. Esse é o sentimento. Uhum. Eu deveria estar fazendo outra coisa. Exatamente. E, pô, isso é muito triste mesmo, mano. Porque eu acho que a gente, ao mesmo tempo que a gente impede de viver a nossa personalidade por completo, né? A gente acaba vivendo parcialmente e isso não se entrega. A gente também fortalece o nosso lado homofóbico, o nosso lado tóxico. Sim. Porque a gente tá sendo alvo do nosso próprio ódio, tá ligado? Ali naquele momento de, pô, olha como eu sou errado, tô gostando disso, alguma coisa eu tenho que fazer sobre isso, eu não posso só gostar. E em parte você também perde um pouco do trato ali com outras pessoas que querem viver isso, e aí você tira essa abertura dela, sabe? Enquanto se você tivesse, né, isso pacificado na sua cabeça, seria muito mais fácil de fazer com que outras pessoas também pudessem, né, só aceitar e viver, fazer as coisas que realmente querem, né, cara? É. Pô, assim, quantas vezes a gente se questionou de fato se a gente tava certo ou errado por gostar do que gostava, ou fez algo escondido com medo de ser taxado de viado na infância e na adolescência, ao mesmo tempo que a gente tava, sei lá, numa roda de amigo e via um outro cara agindo da mesma forma e a gente conseguia apontar o dedo e criticar, né? E acho que... Uhum, é a crueldade. É isso que eu falei, né? Mais cedo que eu falei do shampoo em garrafa de cerveja, do sabonete de granada e tal. Uhum. Eu acho que a gente tem... E não é zoeira, gente. Tem realmente sabonete em formato de granada, assim, uma parada meio bizarra. Sim. Tipo, fiz uma arma de guerra pra você tomar banho, porra. Vai se foder. É real, gente, é real. Mas é muito louco, cara, porque a gente... Essa estética, ela é tão tosca, cara, no fim das contas. Essa normatividade, né? Essa divisão da Maris Alves de mundo em rosa e azul, em menino e menina. Ela é tão limitante, cara, pra todos os lados. E obviamente que os homens sofrem muito menos com isso do que as mulheres, eu acho. Mas também é um sofrimento, cara. Também há esse sofrimento dentro da gente. E uma coisa leva a outra, pô. Se você permitir meter o Born This Way na sua própria vida, né, cara? Perceber que você é lindo do seu jeito e que Deus não erra. Caraca. Né? É muito gostoso. Você se desapega desse tipo de convenção social. Cara, a vida é por isso que sempre no Vortex, cara, eu repito. É muito bom viver, pô. É. Mas é muito bom viver se você se permitir a viver as coisas, vivenciar a mesma coisa, ter experiências com outros tipos de pensamentos, outros costumes, cara. E você se bloquear pra coisa tão simples assim, né? Coisa que, ah, meu Deus, e se eu fizer isso, eu vou ser viado? Meu Deus, que é isso, gente? É, porque é foda, né, Odeio? Porque é um construto social a masculinidade, de alguma forma, né? Então, a gente não existe um papel do homem e um papel da mulher, ou qualquer papel de gênero, que isso não existe, cara. Isso é uma invenção social pra colocar a gente, de fato, em rótulos. Encaixa, só isso. E a partir do momento que você se liberta disso, mesmo que parcialmente, porque eu acho que, como a gente falou, né, até hoje a gente se pega com um pensamento que vem de uma herança maldita, assim, fala, caralho, olha a merda que eu falei, olha a besteira que eu pensei, olha isso. Sim. Mas pelo menos você tem esse discernimento de falar, cara, o que eu falei agora é uma bobagem, uma besteira. É, aquela pessoa que eu era, eu não sou mais. É, e porra, e eu não quero ser, eu abomino aquela pessoa que eu era, né, acho que é uma parada dessa. Não é? A partir desse momento, cara, você começa a enxergar que viver de forma limitada por medo de ser quem você é, pra alguns é uma escolha e pra outros é uma necessidade, né, mano? Pra pessoa que não quer ser excluída da sociedade e tal. Então por isso que é um combate ativo que a gente tem que fazer sobre isso, cara. Quando a gente tá numa roda, em família, com um amigo, alguém faz alguma piada merda. Uma piadinha, cara. É aí essa semente que a gente planta e que a gente não pode deixar germinar, mano. Tem que na hora interromper. Tem que na hora se intrometer, né? Porque senão, mano, a gente tá perpetuando. Óbvio que não é nossa responsabilidade resolver todos os problemas do mundo. E outra, a gente, assim, eu vejo muito como... É claro que todo mundo, né? Se você for uma pessoa adulta, você tem a responsabilidade sobre o que você pensa e como você age. Mas eu acho também que muita gente, como eu e você, a gente teve muita oportunidade de conviver com gente que era assim, né? Que ensinou, pelo menos pra mim, eu tive muito na faculdade, principalmente, de interagir com gente que, olha, cara, é só ok você ser do jeito que você quer ser. É. E seja, viva aí. Isso não tem nada demais. E eu acho que tem muita gente que fica preso nesse tipo
de questão até hoje, porque nem teve a oportunidade ali de conviver com pessoas que são mais abertas a isso, sabe? É. Então é, eu acho que a gente, se a gente faz uma partezinha, coloca aquela sementinha ali, às vezes é só um gesto, mas muda de pouco em pouco. É, né? Eu acho que, cara, eu já falei muito disso no Pelada sobre o racismo nos estádios, cara, eu acho que se encaixa aqui. Quando você é combativo com esse tipo de coisa, você causa no mínimo um constrangimento e aquela pessoa não vai querer se constranger, pelo menos na sua frente. Se em público essa pessoa já deixar de fazer essa merda porque você deu bronca nela e ela fica constrangida com medo... Já é um... Cara, é um bem que você tá fazendo pra sociedade já, maravilhoso. Gigante. Se ele não aprender nada, ele continua com preconceito, mas ao mesmo tempo constrangido ou com medo de reproduzir aquilo em público, cara, 10 de 10, mano. Ele sabe pelo menos que consequência tem. Exato. Então, não vai ter a liberdade que ele tinha de falar esse tipo de merda, de oprimir as pessoas, porque no fim é opressão. E quando eu falo, mano, que eu acho que a gente não se livra completamente dessa que eu chamei de herança maldita, sim. É isso, né, cara? Tem um vigiar aí nosso próprio, entender que, claro, cara, nós não estamos imunes a isso, não tá tudo bem se a gente cometer alguma parada dessa, não quer dizer que tá tudo certo, mas a gente tem que se perdoar, mano. Encontrar ali e falar, mano, beleza, eu fiz uma merda. E reconhecer também, tá? A gente vai errar, não é que a gente pode errar, a gente vai errar. É, eventualmente vai errar. E esse é o lance de, cara, não é pra tratar como, beleza, erramos, passou. Não, mano, é realmente se retratar. Não, reconhecer. Se você magoou alguém, você vai atrás, você se retrata, você corre atrás, porque, mano, eu sei que é uma situação delicada e complicada. Entretanto, não fazer nada é concordar com o status quo, sempre. Então, se você não fez nada, cara, você tá tomando uma atitude também. A permissividade é uma atitude violenta nesse caso, né? Quando você perpetua a violência. Sim. Esse é o lance pra mim que fica mais na minha cabeça sobre tudo isso, Odeio. Como a gente que aponta que menos sofre com todo esse tipo de coisa, né? Porque a gente é homem, pô, super se encaixa na maior parte dos padrões masculinos e tal, sim, estéticos e tudo mais, a gente não se veste de uma maneira afeminada, né, e a sociedade não julga a gente, quando eu me visto de Sailor Moon, pô, pra galera, olha lá o otário vestido de Sailor Moon, um moleque desse tamanho, de barba, todo zoado, a galera vê como uma fantasia, como um deboche e tal, e assim, eu tô ali representando um anime que eu realmente gosto, eu sei que é engraçado, que a galera curte, eu também acho divertido, eu gosto de botar meu empenho em caralho, olha como eu levei a sério nessa merda, eu não precisava ter levado a sério. É legal. Isso é o quão fã eu sou de Sailor Moon. Agora, testemunha. E no fim é isso mesmo que eu ia falar, Odeio. Porra, olha o quanto eu gosto dessa parada. Eu fui comprar bagulho no AliExpress. É isso aí. Eu comprei as partes da fantasia. Mano, é uma parada minha, cara. Eu não gastaria esse dinheiro por uma bobagem. Eu não tô milionário, pô. É uma parada que é importante pra mim, cara. É isso. Olhar pro redor e falar, mano, isso aqui, de alguma forma, é quem eu sou, mano. Realmente, eu nasci desse jeito, Odeio. Citando ali de Gaia de novo, é isso, pô. É isso. É o que ela fala. There ain't no other way, né, cara? Não tem outro jeito, mano. Você nasceu dessa forma, então por que que você vai ficar se crucificando se você pode simplesmente se perdoar e seguir em frente, porra? E é mais fácil falar do que fazer, né, obviamente. Claro. E assim, o valor dessas coisas, quem dá é você, cara. É. Então, se é importante pra ti, se for uma música, se for uma roupa, se for um anime, whatever, qualquer coisa, se é importante pra ti, então é importante, foda-se. É isso, velho. Ninguém vai medir a importância pela régua dos outros, né? Pela própria só, sempre. É. E isso é a parada que talvez, Odeio, mais profunda de estudo, né? Entender que o nosso real papel nisso, não como homem, mas como cidadão, né? Ente social, é estar ao lado para que as pessoas possam, assim como a gente, ser da forma que elas são, né? E se expressar da forma que elas são. No fim, eu acho que o ser humano, de última forma, ele só quer amar e ser amado. Pertencer e se sentir pertencente, tá ligado? Acho que esse é o desejo maior do ser humano. Cara, eu quero sentir que eu pertenço a algum lugar. Uhum. E rola um terror na nossa cabeça, que se a gente for quem é, a gente não vai ser amado da forma adequada que a gente quer. E acho que daí que vem esse medo, de você se permitir se expressar, se permitir viver o que você gosta, consumir o que você consome. E aí, no caso da galera, que é LGBT, que é IAPN+, os caras realmente amar quem eles amam mesmo, né? Da forma que eles amam e tal. Acho que isso é... Sim. Uma coisa leva a outra, a gente sente só a pontinha do iceberg disso, e já tem dores disso, imagina como é viver esse iceberg inteiro, né, cara? Foda. É, meu amigo. Caraca, que papo cabeça, acho que eu nunca ri tão pouco em um podcast. Ah, mas era assim, a gente lembra de sabão sabor guerra, isso me alegra demais, tá maluco. Os caras, pra fazer um homem tomar banho, tem que botar, puta que pariu, botar o Vladimir Putin na caixa do shampoo, pô, vai se fuder. E os caras, né, e hoje os caras tudo transando sem gemer, é uma tristeza, gente. Triste, né, isso é triste mesmo, viu? Ó, eu vou falar, hein, talvez esse seja o meu maior legado pra essa questão.
Gemer e fazer os gemidos serem ouvidos. Chegar ao Jovem Nerd gemendo. Esse é o meu, talvez meu maior legado, pô. Gemeu, viveu e venceu. Vai estar na minha lápide isso, não tem jeito. Então vamos terminar com um gemidão. Oh! Gemidão. Oh! Oh! Ai, que delícia. Oh! Ai, não faz assim. Canta mais um rebelde pra gente, Odeio, vai. E sou rebelde, oh, oh, ando no cio de mar. Gostou. Obrigado por ouvir esse episódio de Dentro da Minha Cabeça. A ideia do programa é essa, de ser um programa mais curtinho, de no máximo uns 30 minutos, levando esse papo leve, improvisado, com qualquer camarada que topar gravar. No caso aqui, agradeço demais ao meu amigo Pepas, é o Peperito, Odeio, ele mesmo, Pedro Odeio, lá do Vortex Podcast. Sigam ele nas redes sociais, no @OdeioPP, tudo junto, sem acento, OdeioPP, tranquilo. No Instagram e no Twitter principalmente, né? O Odeio é um querido amigo que as andanças dos podcasts me deram e é uma pessoa com a risada talvez acho que a mais contagiante do mundo todo. E só isso já bastaria para vocês já assinarem o Vortex Podcast aí no agregador de vocês para ouvirem toda semana tudo que ele, a patroa Catiúcha Barcelos, andam aprontando por lá. Eu quero também agradecer demais ao Odeio por ele ter topado e embarcado nesse papo que, apesar de toda a leveza com a qual a gente tentou levar, é um papo super sério e delicado. Eu reafirmo aqui, se não ficar claro no programa, que eu acho muito importante a gente se posicionar sempre, 100% das vezes que a oportunidade se aparecer, como aliados às causas que nós acreditamos. E que o direito de que cada um possa viver a própria identidade é um daqueles direitos que eu acho inegociáveis. Eu imagino e entendo que, para quem é LGBT, QIAPN+, talvez seja meio esquisito ouvir o ponto de vista de dois homens sobre isso, mas eu também acho importante mostrar como isso afeta toda a sociedade, e óbvio que em níveis muito diferentes de violência, para deixar aqui bem claro. Então, com esse programa, eu deixo aqui não só o meu abraço, o meu carinho, meu abraço quentinho, mas também minha solidariedade para todas vocês que batalham por esse indiscutível direito de serem quem são, amarem quem amam e se expressarem como se sentem. Pra você que gostou, siga nas redes sociais no @PríncipeVidani e no @CabeçaDoVidani. No Cabeça do Vidani a gente sempre vai postar links e referências de tudo que a gente comenta por aqui. E por favor, se puder, classifique o podcast no Spotify e nos demais agregadores. De preferência com 5 estrelinhas, nota máxima pra nós, por favor. E deixe também seu feedback em todos os episódios, em especial nesse também, tanto nas plataformas como Spotify, quanto em nossas redes sociais, pra você me contar o que tá achando do programa. Se você curtiu esse episódio, considere ajudar a gente lá no apoia.se/dentro da minha cabeça, sem cedilha, dentro da minha cabeca, com qualquer valor a partir de R$1 que couber no seu orçamento. É através do Apoia-se que a gente tá buscando produzir cada vez mais episódios por aqui, com conteúdos extras, né? Todas as informações que eu citei aqui, você pode encontrar facilmente no nosso site, dentrodaminhacabeça.com.br. Inclusive orientações para você colaborar no financiamento coletivo. Alegria e muita tranquilidade. Até o programa que vem. Valeu!